Bom dia galera, bom dia, boa tarde, boa noite. Como é que vocês estão? Beleza? Tudo tranquilo? Sejam bem-vindos para mais um conteúdo. A gente está trabalhando aqui na região, praticamente dentro da cidade. A gente está... É uma linha, mas aqui já é... Praticamente dentro da cidade. A cidade, depois dessas árvores ali, já começa a cidade. E a gente veio fazer um patrulhamento aqui. E esse lugar aqui é um lugar que juntava bastante água. E nós resolvemos fazer um sistema de botar dentro. Que é isso? Que serviço é esse? É você cortar na lateral. Olha só. O que o Edinho tá fazendo ali, ó. Corta lá e joga aqui. Certo? Esse é o sistema conhecido aí. Sistema botar dentro. Esse lugar aqui é o lugar mais baixo que tinha. Certo? É o lugar mais baixo que tinha, era esse aqui. Então por isso que a gente concentrou as carregadeiras aqui. Mas lá na frente, olha só, como é que as patroas cortou bastante no barranco, ó. Esse corte que eles fizeram no barranco aí, levantou bastante o meio da estrada. Beleza? Vai dar uma levantadinha aqui para ver se resolve um pouco esse problema aí. Beleza? Para a água correr na sarjeta, na lateral da estrada. Ok? Vai estar fazendo esse conteúdo aí. E na medida aí do possível a gente vai estar mostrando para vocês, tá? Eu vou agora acelerar a cheirosa ali, que tem bastante serviço ainda pra gente fazer aqui. A equipe hoje, ela é composta pelo operador Edinho, que tá nessa carregadeira. Esse pipa aqui tá o Polaco, meu amigo Adilson. Nessa patroa aqui tá o Eliel. A outra que tá lá do lado dela é a 170, tá o Wellington. E no outro pipa lá na frente tá o nosso amigo motorista Valmir, o vulgo Shrek. Beleza? Você que ainda não é inscrito no canal, desde já eu quero pedir para você se inscrever no canal, assistir os nossos vídeos, tá? Comentar, compartilhar. Lembrando que a gente responde, lê e responde todos os comentários, beleza? Vamos lá interagir com a gente lá. E os nossos inscritos, a gente não pode também deixar de agradecer, beleza? Deus abençoe todos os inscritos, continue nos acompanhando nessa ajuda, essa força aí pra gente tá continuando a produzir mais conteúdo para vocês, beleza? Galerinha, seguimos por aqui, ó, os trabalhos. Ali a gente já finalizou. Esse patrol já espalhou a terra que a gente jogou, né, não bota dentro. Agora a gente tá fazendo um corte nessa curva, galera. Essa curva, ela era muito estreitinha aqui, ó, e era bem curvada ali perto do poste. E agora a gente tá cortando ela aqui e aterrando esse baixão aqui, que juntava uma água também aqui. Olha só, a gente tá cortando a largura da concha aqui, ó. Largura da concha aí. Pra dar uma melhorada aí nessa curva. Beleza? Aí. Jogando aí, aterrando. O Edinho tá do lado de cá. Vou mostrar pra vocês aqui, ó. Aí. Meu amigo Edinho,
Agarrado aí, ó. Aí a gente vai dar uma melhoradinha nessa curva. Olha aí, ó. Na hora que juntar esse corte com o corte que eu tô vindo de lá pra cá, aí vai dar bom. Já vai abrir bastante essa curva aqui. Vai passar bem aqui assim, ó. Beleza? Aí, ó. Jogando espalhadinha, tá? Bora que bora. Galerinha, vou mostrar pra vocês aqui como é que ficou a curva depois de cortado aqui, ó. Olha aí, joguei o material todo na estrada e depois eu só espalhei mesmo aqui por enquanto. As patrol ainda vai vir pra fazer a conformação e o patrulhamento. Mas por enquanto é isso aí. Beleza? A parte de bota dentro ali atrás a gente já finalizou também. Fizemos uma pequena elevação de pista. Estamos aqui na região da linha LJ4, Machadinho do Oeste, nosso estado da Rondônia. Os meninos já partiram aqui pra frente fazer limpeza. Vai haver um patrulhamento aqui também. E tamo aí, galerinha. Junto e misturado.